Agora, de? Então, não está a filmar a rua, então está lá com ela. Então, mas porquê? Porque esta não pode entrar. Mas porquê que não se pode entrar com esta? Esta é o não vai gravar. Mas ele vai gravar. Ele é que grava. O quê? Pera. Só lá podem dizer. Está lá a malta e agora. Só que com vocês.